Fala, fala, meus irmãos! Tudo na Santa Paz? Sou o professor Murilo Nunes, satisfação em falar com você. Já quero convidar você a inscrever no nosso canal, acionar o sininho, para que você receba todos os dias, é isso mesmo, de segunda a segunda, vídeos relevantes na área da segurança privada. Todos os dias tem um conteúdo bacana, gratuitamente. Então é só inscrever e acionar o sininho. Mas vamos então para o tema. A pergunta é: policial pode entrar em uma agência bancária armado? Sim ou não? Essa resposta, ela tem algumas variáveis. A primeira é: esse policial, ele está caracterizado? Exemplo, ele está fardado? Se ele está fardado com seu armamento, só o seu fardamento já dá direito a ele a fazer a sua entrada livremente, você como vigilante, liberando a entrada desse vigilante na agência bancária. Pode ser qualquer um dos policiais federais, militares, rodoviários, enfim, tá ali caracterizado, uniformizado, tudo ok, seu nome, bateu o olho, tá ali, ótimo. Agora, se ele não está caracterizado, se ele está em um momento de folga, entre aspas, porque um policial, já diz a própria legislação que ele é polícia 24 horas, mesmo em serviço ou não, ele tem como obrigação a identificar através da funcional para o vigilante. Uma vez ele não identificado, ele não entra armado. Ele não pode entrar. Por quê? Se qualquer pessoa, pelo simples fato de chegar até o vigilante na porta com detector de metal, a famosa porta giratória, e verbalizar: olá, sou policial, e o vigilante liberar a porta, como assim? Se qualquer pessoa fizer isso, para que serve uma porta giratória, ou melhor, uma porta com detector de metal, se um bandido simplesmente chega lá e fala: eu sou policial, e você vai liberar? Não, precisa sim desse documento, da sua funcional. E a sua funcional tem que ser entregue na sua mão para que você faça ali a leitura, se comprova realmente que trata dessa mesma pessoa, e liberar a porta com detector de metal. Aí vem alguns vigilantes, alguns muito hollywoodianos, assistem muitos filmes, dizem o seguinte: tá, mas esse policial, se ele estiver fardado, e se essa for uma farda falsa, falso policial? Da mesma forma que não tem como você, como vigilante, ser um detetive, por mais profissional que você seja, identificar e conseguir discernir se trata de um policial falso ou não. Não é possível. Da mesma forma que essa credencial que foi entregue para você, não tem como também de você saber se foi ou não entregue uma credencial falsa para você. Se você ali, ó, olhou, você não é perito. Você simplesmente é um vigilante. Por quê? Se esse policial fardado entrar e ele for um falso policial, você vai estar na sua defesa, na sua prerrogativa, dizendo: ele estava uniformizado. Agora, se ele é falso ou não, cabe às autoridades a fiscalizar os falsos policiais. Da mesma forma, cabe também o Estado, as autoridades competentes, avaliar se essa credencial, esse documento, se ele é falso ou não. Mas ele fez a entrada. Se supostamente houve alguma situação criminosa dentro da agência, o vigilante não é o responsável, porque ele fez aquilo que competia a ele: pedir o documento ou identificar. Existem casos que o vigilante, em um cuidado a mais, não é errado, mas salvo as exceções,
do vigilante, mesmo vendo o policial fardado, ele solicitar a sua credencial. E com certeza o policial, ele está ali para cumprir normas, regras, ele está ali no papel de fazer cumprir todas as normas. E com certeza ele vai também identificar você através da sua credencial, através do seu documento. Salvo as exceções, como atrás desse uniforme chamado ali farda, tem um ser humano. Tem seres humanos que, infelizmente, são ignorantes, são estúpidos, são... A gente poderia usar aqui vários adjetivos. Que cabe também, então, esse ser humano dentro dessa farda, você deparar com um policial não educado. Não está pronto. Ele não é a pessoa... Existem as exceções das exceções, mas nós não estamos tratando aqui das exceções. Nós estamos tratando da regra. Certo? Como toda regra é exceção, mas nós estamos aqui tratando da regra. Então, uma vez você identificando um policial fardado, obviamente ele é um policial, tá ali fardado, tá ali com seu uniforme, tá ali com a sua vestimenta, com seu armamento, desbloqueia e ele faz uso à sua agência. Simples assim. Esse é o papel do vigilante, nada mais e nada menos. Da mesma forma, se ele não estiver uniformizado, se ele não estiver caracterizado, se ele não estiver ali fardado, é necessária a apresentação da sua funcional. Simples assim, meu irmão. E liberou. Ok. Porque se eu for entrar nessa noia, nessa paranoia, nessa loucura hollywoodiana que eu vejo muito em sala de aula, os alunos, mas isso... Então, acabou o mundo. Se eu estou andando com a minha família... Uma viatura pede para que eu pare. Não vou parar não, porque eu não sei identificar se ele é o verdadeiro ou se ele é o falso. Hã? Eu liguei para a polícia, porque tô ouvindo um barulho aqui no telhado. Aí vem os policiais. Viemos aqui te dar um suporte. Ixi, eu não sei identificar se você é o verdadeiro ou falso. Será que essa ligação minha não foi extraviada e mandou uma viatura? Será só para fazer maldade com a gente? Olha, essas questões mais hollywoodianas... Meu irmão, pode acontecer? Pode. Mas a gente, nessas hipóteses, irmão, eu não vou trabalhar com 0,000000 de hipóteses. Eu tenho que trabalhar em cima da regra. Você entendeu? Então, compete ao vigilante simplesmente identificar e liberar. Ponto. Sem mais. Sem mais. A pergunta que eu faço é, o que você acha de tudo isso? Você já passou por uma situação complicada... no seu posto de serviço, você trabalhando em uma agência bancária, deixa aqui nos comentários, vamos bater um papo aqui. Conforme falei no início, quero convidar você a fazer parte da família Vertical Treinamentos, o nosso canal, que é o maior canal da área da segurança privada de conteúdos. Só aqui nós temos mais de 1.400 vídeos relacionados à área da segurança privada e totalmente gratuito. É só você passear aqui, você vai ver, é o maior canal, não do Brasil, mas do mundo. Quem diz isso não sou eu, mas sim são os algoritmos do YouTube, fácil de identificar. Tá bom? Então seja bem-vindo, inscreva no nosso canal, acione o sininho para que você receba todos os dias vídeos relevantes na área da segurança privada, tá bom? Um forte abraço para você e que Deus abençoe a sua vida ricamente, não só hoje, mas sempre, sempre, sempre. Um forte abraço.